Olá pessoal, hoje é um vídeo diferente. É uma espécie de remake de um vídeo que eu já fiz, aliás, um dos meus primeiros vídeos aqui no canal. Eu vou mostrar-vos todos os livros que eu tenho do Stephen King, aliás, aqui atrás de mim estão as minhas duas prateleiras onde eu tenho os livros de Stephen King, e eu vou mostrar-vos cada livro, um a um, falar um bocadinho sobre os livros, sobre as edições que eu escolhi ter nas minhas estantes e os livros que eu já li. Ou que eu não li, mas estou interessada a ler. Isto vem a propósito do projeto Leituras Conjuntas, que eu estou a fazer, em que agora em fevereiro vamos começar a ler um dos livros, que vai ser o Cujo, do Stephen King, que eu não sei se existe em português. Ainda não fui ver, já o devia ter feito. Uma parte dos livros que eu tenho do Stephen King são em inglês. Em português é muito difícil arranjar os livros e a maior parte deles não estão editados, infelizmente. Sem mais delongas, vou mostrar-vos cada um dos livros. Primeira prateleira, como podem ver, está vazia e os livros estão todos aqui ao meu lado. Hoje está um dia, o dia em que estou a gravar, está um dia de aguaceiros, portanto, tanto tenho muita luz como não tenho luz, quase nenhuma. E por isso mesmo, aqui na secretária, estou mais próxima da janela e é mais fácil para vocês verem. Portanto, vou mostrar-vos os livros pela ordem que os tenho na estante. Como é que eu tenho isto organizado? Ora, é assim, a maior parte dos livros que eu tenho são da Other and Sothens, ou qualquer coisa assim do género, eu não consigo dizer o nome da outra parte. Ou então são, deixa eu ver se tenho aqui escrito, Other e Stockton, vou mostrar-vos aqui no livro. E se não são dessa editora, são de subdivisões dessa editora. Pelo menos na sua maioria os livros são destas edições. E uma parte deles estão organizados por edições semelhantes, porque ficam mais bonitas, não obstante. E porque, como estes livros estão assim um bocado sozinhos, eu tento que eles estejam próximos uns dos outros. Já houve uma altura em que tinha estes livros divididos por livros de contos e outros que não eram contos, mas entretanto depois acrescentei mais livros às minhas estantes e acabei por mudar para aquilo que tenho hoje. Primeiro livro, o The Shining, ou O Iluminado, que é o nome que está traduzido em português e em brasileiro. Sim, este é um dos poucos que existe em português, mas é uma edição muito difícil de encontrar. Eu gostei imenso do livro. Há quem tenha pavor do livro, eu não tenho, mas eu também, é assim, eu ainda não tinha visto o filme quando li o livro. Mas há spoilers por todo lado. A pessoa não pode ir a site nenhum que não encontre spoilers do filme. E por isso mesmo eu passei o livro todo à espera que aparecessem coisas que apareciam no filme. E daí, portanto, não, se calhar não ter feito tanto medo. Mas é um excelente livro. Depois tem o The Tommyknockers, que eu tinha numa outra edição, mas depois troquei com outra pessoa. E depois acabei por comprar esta, da New English Library, que é o NET. Não é, assim, não são as capas mais bonitas estas, mas they're fine. Eu penso que este tem a ver com aliens. Eu não sei muito sobre ele. Gerald's Game, o que foi, o ano passado, foi adaptado para um filme de Netflix, ou do Netflix. E um jogo, uma mulher e o seu marido, e depois as coisas correm mal. E isto que é sobre o livro. Não sei, também é um dos que eu não li. O primeiro livro do Stephen King, Carrie. Este é. Eu não tenho a certeza se li o livro. Eu sei que comecei a ler, mas não tenho a certeza se acabei. E vi o filme. Portanto, não faço a mínima ideia se o li ou não, mas provavelmente no futuro irei ler. Não comecem por este livro. Ok? Não comecem Stephen King por Carrie, porque foi a primeira obra que ele publicou e a escrita dele evoluiu muito ao longo dos anos. Depois, um livro de não-ficção, On Writing, que é sobre escrever. Para quem gostasse de escrever algum dia, acho que é um livro bom, mas também não li. Ainda de não-ficção, tenho também o Dance Macabre, que, se não estou em erro,
está relacionado com algumas das adaptações dos filmes do Stephen King e a sua opinião sobre essas adaptações. Eu não. E não sei se também. Se não terá a ver também com algumas inspirações do cinema no seu próprio trabalho. Não li ainda, porque há uma série de obras que são icónicas em termos de filmes, do autor, que eu acho que preciso de ler antes de ler este livro de não-ficção, porque spoilers, não é? Depois, um que eu também já tive numa outra edição e depois troquei com uma pessoa, ou dei a uma pessoa, já não me recordo, e por isso comprei outra para mim. The Girl Who Loved Tom Gordon. Eu também não sei nada sobre este livro. Este eu já li. Firestarter. Esta edição é uma das edições que eu tenho, que é de outra editora. Esta é da editora Futura. O Firestarter eu já li. Já vi o filme. A adaptação é muito boa. Com a Drew Barrymore, que era quando ela era uma criança. Este livro é mais ficção científica do que outros livros do autor. Ele está relacionado com experiências e com poderes psíquicos, psicológicos. É muito bom, vale a pena. E a nossa personagem principal consegue controlar o fogo, ou criar fogo, com a sua própria cabeça. Pois um dos filmes que foi mais. Um dos filmes, sim, e também um dos livros mais falados de Stephen King nos últimos tempos, o It, que é um calhamaço de mil e muitas páginas. É um excelente livro, mas tem muitas cenas what the fuck. Para mim, é mais um livro sobre. Mais do que um livro de horror. Mais do que um livro sobre um palhaço assassino. Para mim, é um livro sobre amizades e como elas sobrevivem ou não, ou como é que elas se criam à volta do acontecimento e. Pronto. E como é que esta gente consegue sobreviver a uma cidadezinha horrível chamada Derry? No Maine. Vale a pena. Eu não achei. Tem algumas cenas, talvez que sejam aterrorizadoras, mas eu não o achei muito aterrorizador. Mas isso posso ter sido eu. Depois, um dos livros que faz parte do projeto das leituras conjuntas, o Different Things, que foi um dos primeiros livros que eu comprei do autor, e por acaso comprei em Portugal. Numa feira e não sei porque é que ainda não li. É sobre uma loja onde conseguem arranjar tudo. O dono da loja e a própria loja tem alguma coisa ou algo, que eu não sei o que é, porque ainda não li o livro, como que faz que exista tudo. É melhor que a farmácia. Tudo. Seja o que for que vocês precisem. E eu acho que vai ser muito interessante. Também é um daqueles que é muito grande e eu penso que vai ser uma das últimas leituras das leituras conjuntas. Agora não tenho as datas aqui, mas sei que vai ser um deles. Outro, também para as leituras, vai ser o Pet Sematary, que é um dos livros também mais conhecidos do autor. Eu acho que este está traduzido em português, mas não lembro do nome. Estas edições são da New English Library, que é da mesma editora que eu vos disse ao início, que eu não vou tentar repetir o nome, porque o nome é extremamente difícil de dizer. Tem este símbolozinho. E eu gosto imenso destas edições, assim, mais antigas. Para mim, Stephen King, não é edições bonitinhas. Eu não associo a edições bonitas. Associo a livros assim, com capas dos anos 80, 90, com ar assim mesmo. Estes paperbacks. Para mim, é aquilo que eu associo. Este também não sei muito bem o que é. Acho que também existe uma adaptação cinematográfica. Salem's Lot é um dos outros livros que vamos ler também agora este ano, que eu penso que. Eu já ouvi dizer que é uma espécie de retelling do. Como é que se chama? Do Drácula, ou pelo menos uma interpretação, ou qualquer coisa assim do género. Parece-me interessante. Posso estar enganada. The Dark Half, que eu acho que. Eu não sei se vocês conseguem ver na imagem. Está aqui escrito Dark Half, ou Half, não sei, eu não consigo dizer de outra maneira, peço desculpa. E está muito giro, até mesmo na lombada, a lombada já está muito estragada. Também está cá escrito, eu não sei se vocês conseguem ver, pronto. Este livro, um dos que eu já li, gostei imenso.
É sobre um escritor que cria um alter ego. E depois há um dia em que ele se tenta livrar, tenta enterrar esse alter ego. E o alter ego, em vez de morrer, ganha vida e começa a persegui-lo. Eu gosto imenso. Também existe uma adaptação cinematográfica. Eu não gosto muito do ator que faz do escritor e que faz do alter ego. E por isso mesmo ainda não vi. Mas tenho interesse em ver. Eu gosto muito, muito deste livro. Dolores Claiborne. Este livro está ligado a um livro que ainda não vos falei, que vou falar mais à frente, que é o Rose Mather, e está ligado também ao Gerald's Game, porque é um acontecimento, o eclipse que vocês veem aqui na capa, que vai influenciar os três livros. E é tudo o que eu sei sobre estes livros, não sei muito mais. Este também tem uma adaptação cinematográfica com a atriz do Misery, que eu também ainda não vi, mas essa atriz é muito boa, portanto. Tenho interesse em ler o livro e ver o filme. Four Past Midnight, um livro com quatro novelas. A novela é aquele género literário entre o romance e o conto, aquele intervalo sacana entre os dois. Este livro tem quatro novelas, eu já o li. Três delas têm adaptações cinematográficas. Vou-vos dizer quais são as novelas já agora. Portanto, a primeira novela é o The Langoliers. Existe uma adaptação em série, numa série. É uma novela de ficção científica com time traveling, ou viagens no tempo, ou com... Não, viagens no tempo? Não, não é no tempo. Mundos alternativos. Tem um fim muito fucked up. Mas é interessante. Depois o segundo é o Secret Window, Secret Garden, que tem uma adaptação cinematográfica com o ator que eu agora não me recordo o nome, mas que faz de Jack Sparrow no, nos filmes dos piratas. Vocês sabem perfeitamente quem é. É também sobre um escritor, também é muito giro, mas eu acho que o Dark Half está melhor conseguido do que este. Do que esta novela. Estava a dizer que eram três que estavam em adaptação, mas são só os dois primeiros. Depois, o meu preferido deste livro é o The Library Policeman. Está brutal. É, para mim é um clássico de uma mistura clássica de horror com medos infantis e o Stephen King é muito bom a descrever medos infantis, mas às vezes relacionados com adultos. É muito bom. Depois, o The Sun Dog, que é a última novela, está relacionada com o Needful Things. É um conto que eu penso que seja uma sequel ao livro. E é brutal. Brutal. E está ligado, tem um cão, The Sun Dog, e uma Polaroid. Está muito bem escrito. Muito bem escrito mesmo. Um dos livros que também faz parte do projeto para as leituras é o Christine, o Carro Assassino. E não preciso dizer mais nada sobre este livro. É também uma besta, ou uma bestinha de livro, porque é bastante grande. Penso que a minha edição tem umas 800. Não, só tem quase 600 páginas. Achava que tinha mais. Acho que há uma edição que tem quase 800 páginas, que é assim. Este estou muito curiosa para ler. Também existe uma adaptação cinematográfica que acho que é interessante. Não gosto da lombada. Não gosto muito da lombada da minha edição. Não é por ela estar estragada, é por ser amarela. Ou pelo menos estar queimada do sol. Eu gosto mais destas lombadas assim mais escuras. Assim todas pretas. Acho que ficam todas muito bem na estante. Mas gosto bastante da capa. Depois, um livro que eu já falei há bocado, Rose Mather, é sobre uma mulher que foge ao seu marido. Só que é. Porque ela acha que é uma besta. Só que é difícil ela fugir porque ela é polícia. Ou será que ela é só um polícia? Não sei. Mas este também é uma daqueles que é bastante grande. Estamos quase no final da primeira estante. Depois. Um livro de contos, Nightmares and Dreamscapes. Não faço a mínima ideia sobre o que é. Adoro esta capa. Para mim isto é fantástico. Esta capa é Stephen King, pronto. Penso que
penso que seja uma mistura de fantasia, mas não tenho a certeza. Horror, de certeza que é. E pesadelos. Um dos livros que me deixa bastante curiosa, mas ao mesmo tempo tenho um bocadinho de receio de ler, é o Insomnia. Também adoro esta capa. Estás a lembrar um bocadinho o. Como é que se chama aquele franchising? Pesadelo em Elm Street. Porque as pessoas deixam de dormir porque alguma coisa as persegue nos sonhos. E neste caso. Eu não sei se é a personagem que não consegue dormir ou se tenta não dormir. É uma das coisas. Parece-me que é muito interessante, mas o tamanho do livro também me está a refriar os ânimos para o ler. Um dos livros mais recentes e que foi bastante falado há 2 anos, penso que foi há 2 anos, se não já foi há 3, quando saiu a adaptação para a série, 11-22-63, que está relacionado com viagens no tempo e com a tentativa de impedir o assassinato do JF Kennedy. Acho que é do JF Kennedy. Acho que é isso. Na altura estava muito interessada em ler o livro. Depois, quando recebi o livro e vi a quantidade de páginas, assustei-me um bocadinho com a quantidade de páginas. E depois, entretanto, perdi a vontade de ver a série e nunca mais li o livro. História da minha vida. Os próximos são todos, quase todos calhamaços. Desperation. É sobre uma cidade abandonada e não faço a mínima ideia mais sobre o que é, mas é um dos livros, um dos. É bastante grande. Aqui diz que é um thriller. Oh. Aqui diz que é um thriller épico. Não faço a mínima ideia. Eu comprei porque era Stephen King e porque era um dos livros muito mais difíceis de encontrar dele e eu consegui comprá-lo no Awesome Books, numa encomenda que fiz de. Vários livros grandes do autor e que a encomenda praticamente perdeu-se. Eles devolveram o meu dinheiro e, passados uns dias, a encomenda chegou. Portanto, free books! Não faço a mínima ideia sobre o que é isto. Depois, Bag of Bones. Existe uma adaptação para TV series com o Pierce Brosnan, personagem principal. E é sobre. Então, nós temos uma personagem principal. Eu não me recordo o nome, também não interessa. E eu penso que seja tudo relacionado à volta de um rio e da morte de uma miúda. E eu não sei se ele vai tentar investigar a morte da miúda, ou se é perseguido, ou se o que é, não faço a mínima ideia. Penso que é sobre isso. Mas agora também estou na dúvida, porque o que está aqui escrito atrás é diferente. Portanto, não se fiem nas minhas palavras. Se tiverem interesse no livro, vão ver sobre o que é que o livro é. Uma coisa, mas eu tinha ideia que era uma coisa tipo quase thriller, pelo menos de suspense, com bastante suspense, acho que é. Também é um livro que é bastante grandinho. Depois, um dos livros mais famosos, deixa-me tirar este aqui, que conseguirem ver este, do Stephen King, o The Stand, e que sim, este é mesmo, ainda é maior que os outros. Este livro tem. Tududum. 1.326 páginas. E eu penso que seja um daqueles livros em que o final do mundo chega, não necessariamente de cuecas, mas chega. E que há uma epidemia que vai destruir tudo e todos e mais alguma coisa. É uma das obras mais completas do autor. Eu penso que seja uma obra que vai ser, não vai ser fácil de ler. Não só pelo tamanho, mas também, talvez, pelo tema. E por isso mesmo, é daqueles que eu não tenho pressa em ler. Um dia lá chegarei. Aliás, como vocês podem ver, tenho muitos livros do autor para ler ainda. Um livro que também, em que o mundo acaba, mais uma vez, não necessariamente em cuecas, temos o The Mist, que é uma novela que eu tenho também num outro livro, mas só me apercebi depois de ter este. Existem já duas adaptações, um em filme e outro numa série, e não sei se existe ainda mais. Um dia as personagens. Este é um dos que eu já li. Um dia as personagens acordam e o mundo mudou. Existe um nevoeiro que está a cobrir tudo, e se tu vais para o nevoeiro, a probabilidade de voltares é muito diminuta. É muito interessante o livro.
acaba por explorar um bocadinho o que é como as pessoas se comportam e como a comunidade se comporta quando as coisas não funcionam da maneira como eles acham, ou da maneira que as pessoas estão habituadas a que seja normal, e por isso mesmo é muito interessante nesse sentido. O Stephen King tem muito jeito para fazer esse tipo de histórias. E agora vou buscar os outros livros para vos mostrar. Isto vai ficar um vídeo muito grande. Não sei se vocês vão ter paciência para ver, mas espero que sim.